Muito bem, bom dia a todos. Bem-vindos à disciplina de Paradigmas de Programação no quadrimestre suplementar da UFMC. Espero que todos estejam bem e todos estejam animados para aprenderem sobre o paradigma funcional, né? Então, essa aula inaugural vai ser simplesmente uma aula para explicar a dinâmica do curso, as avaliações, o que nós, professores, esperamos de vocês, né? O que vocês devem fazer ao longo do quadrimestre e algumas sugestões de como levar a disciplina de uma forma suave, né? Uma forma que vocês não fiquem muito atarefados, muito sobrecarregados. Então, vamos lá. Primeiro passo, eu vou compartilhar aqui a página da disciplina, a página oficial do curso, para passar com vocês, né, cada parte do plano de ensino e vou tirar eventuais dúvidas. Eu vou compartilhar aqui a tela. Deixa eu ver aqui. Espera aí que vai começar. Vocês estão vendo a tela? Sim, Sim, dá sim, para sim. ver. Perfeito. Então, vamos lá. Então, aqui, essa é a página que vai ser a página do curso da disciplina. Não só do curso da disciplina, como de um grupo de estudos que eu e o professor Emílio temos montado ao longo desses últimos anos na UFABC, né? Da linguagem de programação Haskell. Então, aqui a gente tem o curso em si, que está sobre esse link Haskell, né? Então aqui vocês vão ter todos os conteúdos de cada semana, né? Então tem aqui preparativos, aí tem a página com os vídeos que a gente gravou explicando, né, para vocês o passo a passo. Esse vídeo em particular é importante para vocês aprenderem a utilizar um dos melhores editores, né? Os melhores IDEs para programação. Aí aqui, paradigmas, já começa a aula mesmo, né? Então aqui a gente tem. Peraí, deixa eu só autorizar aqui. Então aqui a gente tem o conceito de paradigmas de programação, que essas aulas aqui são as aulas que vocês devem assistir para essa semana, tá? Aqui a gente também tem o link para a Teoria das Categorias, que foi um curso de extensão dado na UFABC no ano passado, e a gente pretendia repetir esse ano, só que por conta da pandemia não deu certo. Mas aqui também tem um material que é um material, de certa forma, complementar a esse curso, né? Mas isso fica só para a curiosidade de vocês. E cursos, tem aqui um link para todos os cursos que a gente já deu para esse grupo de estudo, né? E aqui tem paradigmas de programação, que é onde vocês vão encontrar todas as informações dessa disciplina, tá? Então a gente clica aqui, ó, clique para acessar o site, pronto. Essa disciplina a gente vai ter duas turmas, a turma do diurno e a turma do noturno, né? Mas ambas vão compartilhar o mesmo conteúdo. O conteúdo foi feito juntamente por mim e pelo professor Emílio, que a gente já adquiriu experiência ao longo desses 2 últimos anos através dos cursos de extensão. Então a gente resolveu, vamos fazer um curso bem modelado, gravar os vídeos de uma forma mais didática possível, né, dada a nossa capacidade. E montamos então essa página em conjunto para organizar a disciplina. Dito isso, o que que acontece? Mesmo vocês sendo do diurno, e não sei se alguém daqui é do noturno, se for tudo bem, então todos as duas turmas podem assistir às aulas síncronas, tanto de manhã como à noite, né? Sem exagero no sentido de todo mundo vai para o diurno ou todo mundo vai para o noturno. Senão um dos professores fica sozinho ali sem ter com quem conversar durante a semana, né? Então, tentem manter
assistir a aula no seu turno, mas eventualmente que você não possa, você pode assistir a aula do outro turno. Então, segunda que venha, poxa, eu tenho um compromisso inadiável de manhã. Então, você pode assistir à noite sem problema. E vice-versa, tá? Então, continuando aqui na página, aqui a gente tem o plano de ensino, que é a mesma coisa para ambos os professores, só muda o nome do professor, né? E aqui a informação desse todo PDF do plano de ensino, ele tem as mesmas informações contidas aqui na página. Então, aqui, a primeira nota que tem é aquela que eu falei antes do começo da gravação do essa conversa, que é só para garantir que tanto nós, professores, não poderemos lucrar com o que vocês falarem aqui durante as aulas síncronas, e nem vocês vão poder cobrar algo da gente, né? Então, vocês estão cedendo o direito de transmissão, de reprodução da fala de vocês. A dinâmica de ensino, então, o que que a gente fez? A gente já gravou quase todas as aulas e já disponibilizou no YouTube. Está faltando apenas a aula, se eu não me engano, da semana 2 ou 3, que o professor Emílio deve liberar essa semana, e as aulas finais, que também vão ser disponibilizadas eventualmente. Mas, assim, quem quiser já começar a assistir, já tem um bom conteúdo ali para assistir. Essas aulas assíncronas nós fizemos de uma forma que vocês não tivessem mais do que as 4 horas semanais ocupadas pelos vídeos. Na verdade, a semana mais longa tem 3 horas de conteúdo. Mas, em média, a gente deixou em torno de uma hora e meia total de conteúdo semanal, né? Então, ou seja, vocês têm o TPI, né, o TP, pelo menos, né, de 4 horas, só que apenas 1 hora e meia, 2 horas são de conteúdos assíncronos, vídeos, né? O restante vocês têm que utilizar para participarem das aulas síncronas, que a gente vai tentar manter num horário, numa duração razoável, e fazer os exercícios semanais, que a gente já vai falar daqui a pouquinho. Aqui tem a pergunta, né? Só para confirmar, essa aula vai ficar disponível para assistirmos depois? Sim. Todas as aulas síncronas a gente vai gravar e colocar o link nessa página aqui e no Discord para vocês. Então, dias, horários e local das aulas, né? O local é na casa de cada um, a gente não vai ter a aula presencial, né? O primeiro passo que vocês têm que fazer é se inscrever no Discord. Não deixem de entrar no Discord. Isso vai ser extremamente importante para a comunicação, porque a única forma de comunicação que a gente tem com vocês é o siga, né? Porque a gente não tem nosso encontro presencial. Vocês também não conseguem ir até a minha sala para conversar. Então, a única forma que a gente tem, por enquanto, é o siga. E o SIGA tem diversos problemas de envio de e-mails que vão para caixa de spam, né? Então, uma vez que vocês entrem no servidor do Discord, eu consigo mandar uma mensagem de aviso para todo mundo de uma forma muito mais simplificada. Então, eu peço que todos entrem no servidor do Discord. Eu vou colocar o link novamente aqui no chat para quem quiser já fazer isso daqui. Daqui a pouquinho eu vou mostrar também como é que é o servidor e o que vocês têm que fazer lá dentro, né? Que tem um passo inicial para facilitar também a comunicação. O atendimento para dúvidas, né? Eu e o professor Emílio estamos disponibilizando o horário de aula para atendimento, né? Então, segunda-feira, das 8 às 10, e quinta, das 10 ao meio-dia, eu vou estar disponível no Discord. Embora segunda-feira eu não vou estar disponível, porque eu vou estar dando aula assíncrona para vocês, né? Mas
Aí vocês têm esse horário também para tirar dúvidas comigo. E aqui tem o horário do professor Emílio também nas segundas e quintas-feiras. Então, tanto vocês podem falar comigo ou com o professor Emílio. Na verdade, vocês vão colocar dúvida no próprio canal específico que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. Vocês podem tirar também dúvidas em outros horários, tá? Então, eu tenho uma dúvida agora, não precisa esperar até o horário de atendimento. Coloca lá no canal, eventualmente, ou eu ou o Emílio, a gente vai responder, ou até algum outro colega responde, né? Só que não tem aquela garantia que eu vou responder na hora, né? Naquele momento. A garantia é sempre nesses horários que eu vou responder, mas vocês podem deixar perguntas a qualquer momento ali no Discord, que a gente responde. A gente costuma responder rápido, né? Eventualmente a gente está numa reunião ou outra e não dá para responder na hora, mas podem deixar lá que a gente vai responder. Então vamos lá, seguindo aqui, os vídeos vão estar disponibilizados nessa página e também no canal do YouTube do nosso grupo de pesquisa, que vou colocar aqui. Então, aqui já tem todas as playlists que tem linkadas nessas páginas também, para cada conteúdo semanal. Então, não esqueçam que quando clicar numa playlist, terminou um vídeo, vai dar sequência para o próximo vídeo, né? Então, não é assiste o primeiro vídeo que tem 15 minutos e parou, né? E terminou a semana. Assistam o conteúdo todo, né? Só para mostrar algum exemplo, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o conteúdo aqui da primeira semana. Peguei aqui da semana 3. Então, a semana 3 tem aqui três vídeos sobre cálculo lambda. O tempo total de duração do playlist vai ser mais ou menos 1h40. Então, é equivalente a uma das duas aulas semanais que a gente tem, né? E o restante vocês vão ter as atividades para serem feitas. Então vamos lá. Aqui sobre a disciplina temos objetivos, né? Recomendações, que é PI, potencialmente PE, programação orientada a objetos não é necessário, tá? Mas acho que a essa altura do campeonato todos aqui já fizeram, não é? Que acho que paradigmas, o que que é? Lá para o final do curso, né? É, isso aí. Então, a maioria já deve ter feito essas recomendações, né? PI com certeza, mas só PI é suficiente. E o objetivo do curso é vocês aprenderem, então, originalmente é vocês aprenderem, terem uma visão completa de parte dos paradigmas existentes na ciência da computação. Só que, como vocês já aprenderam paradigma estruturado e aprenderam paradigma orientado a objetos, então, esse curso passou a ter um viés mais para o paradigma funcional. Então, a gente tem uma primeira aula que ensina sobre o paradigma, ou diversos paradigmas de programação. E, em seguida, a gente passa a falar sobre o paradigma funcional utilizando a linguagem Haskell, né? Por que a linguagem Haskell? Porque a linguagem Haskell, ela é uma linguagem puramente funcional. Então, diferente do Scala, diferente do Lisp, ela força que vocês usem um conceito de paradigma funcional. Não tem outra alternativa. É como um treinamento, é como se a gente amarrasse a mão e os pés de vocês e falasse, ó, pula na piscina e aprende a nadar. Né? Vocês vão ter que se ter aquele esforço extra, né, para aprender esse novo paradigma que é bem diferente do que vocês estão acostumados. Embora quem já programa em Java, C++, Python, Scala, vocês já têm alguma noção, já tem alguns componentes que vocês usaram que é de funcional, né? Mas isso vocês vão ver ao longo do curso. Aqui tem os links também para as listas semanais, então já tem a primeira lista, tá? Que foi liberado. Aqui está 24/9, mas já foi liberado. Então, se vocês clicarem nesse link aqui, vocês vão se inscrever para poder submeter a primeira lista de exercício. Quando vocês se inscreverem nisso aqui, não se esqueçam de se identificar com o RA de vocês.
tá? Porque quando a gente for fazer a correção, a gente vai fazer o download dos repositórios que vocês criaram com as resoluções, e a gente vai ter uma associação de que repositório, né, representa cada um dos alunos. Porque, obviamente, o login de vocês do GitHub é um login que possivelmente não vai dar para a gente identificar quem é quem, tá? Alguns sim, outros não. Então, para a gente poder ter essa associação, a gente precisa que vocês coloquem o RA de vocês na hora de se inscrever. O Emílio está aqui. Ó, e se você já entrou e não se associou, avise o professor sobre o seu login e RA o quanto antes, né? Então, se você clicou no link e esqueceu de associar o RA, manda um e-mail para mim, tá? E se você for do noturno, manda e-mail para o Emílio, para a gente poder fazer essa associação. Isso é importante porque senão a gente não consegue tabelar a nota de vocês, né? E eu acredito que vocês queiram que a gente coloque a nota para vocês. Então, todas as entregas têm que ser feitas exclusivamente pelo GitHub Classroom, tá? Lista enviada por outros meios não são aceitas. A entrega vai ser toda sexta-feira às 23h59. E se você entregar com atraso de até um dia, a gente aceita com desconto de 50% da nota. Então, não deu tempo de fazer a lista. Quer entregar atrasado? Entrega, vai ter um desconto na nota. É um desconto considerável, mas pelo menos não zera a sua nota, né? Deixa eu ver o que que está faltando nessa parte aqui. Então, já falei da dinâmica de aula. Repassei essa parte aqui da página, o RA. Então, vamos falar do projeto de programação. Então, uma parte da avaliação são as listas de exercício, né? A outra parte vai ser o projeto de programação, que também vão ser entregues via GitHub Classroom, tá? O projeto é individual. O motivo de ser individual é porque a dinâmica de grupo em distância se torna um pouquinho mais complicada. Para correção também se torna mais complicada ainda, porque a gente não tem como verificar quem do grupo fez o quê, né, para poder fazer uma avaliação individual. Então, o projeto vai ser individual. Então, aqui tem as regras, né? Vocês têm que entregar até o dia 4 do 12. Se tiver atraso de um dia, a nota máxima vai ser capada em 7, 2 dias em 6, 3 dias em 5, mais do que 3 dias já não adianta entregar que vai zerar a nota, né? Mas, novamente, a gente tem um prazo enorme para vocês pensarem no projeto e construírem aos poucos. Basta vocês se organizarem. Então, o grande segredo da disciplina à distância é organização, é você não pensar assim: caramba, eu tenho até 4 de dezembro para fazer isso aqui. Vou esperar até o final de novembro para assistir todos os vídeos e fazer o projeto de programação. Aí não dá certo. Então, tentem programar esse horário que vocês têm de aula para assistir os vídeos, fazerem as listas e começar a trabalhar no projeto, né? No mesmo repositório do código, também tem que ter um relatório de no máximo 3 páginas em PDF, tá? Então, a gente não quer ter que se preocupar com os diversos formatos existentes, né, que vocês possam colocar. Não usem RAR, por exemplo, para compactar alguma coisa. Não compactem nada, a não ser que seja estritamente necessário, né, por algum motivo. Mas então no repositório vocês vão colocar o código de vocês, né, do projeto, e esse relatório de no máximo 3 páginas para que a gente consiga corrigir a tempo de todo mundo. Afinal, são 45 alunos por turma, na minha já tem 46. O relatório tem que ter, né, o que que é o seu projeto, como que eu tenho que executar o projeto, e as dificuldades, surpresas e destaques do seu código. Então vocês vão fazer uma explicação sucinta de como foi a construção do programa de vocês, né, do projeto de vocês. Então, vocês vão falar
como que foi feita a implementação, o tipo de conceitos que vocês utilizaram, implementaram algum algoritmo de forma funcional, explica como que foi feito, tá? E podem colocar aqui, né, qualquer dificuldade que vocês tiveram ao longo do projeto. Isso também não só faz parte da avaliação, como também ajuda a gente a melhorar o curso para as próximas ofertas, né? Então, poxa, tem esse ponto que a gente podia talvez melhorar nas explicações para que o projeto ocorresse de forma mais suave. Então, não esqueçam de colocar essas dificuldades que vocês têm. O relatório também tem que ter um link para um vídeo que tem que estar no YouTube ou algum outro serviço de hospedagem de vídeo, né? Contanto que a gente tenha acesso. Então, pode colocar no YouTube, por exemplo, como unlisted, que ninguém consegue visualizar, a não ser que tenha o link, tá? Ou alguma outra forma que esteja visível para você e para os professores. O vídeo tem que ter no máximo 5 minutos, tá? Para a gente poder assistir todo mundo, né? Vai ser uma baita maratona na semana final do curso para a gente assistir, né, todas as apresentações. Caprichem na apresentação. Durante a apresentação, mostre compilação, uso do programa e faça uma breve apresentação do código que vocês fizeram, né? Uma ideia para vocês é vocês, antes de começar a gravação, construírem um roteiro no papel ou num editor de texto, né? Por exemplo, no VI, vocês podem escrever ali, ó, vou escrever o que que eu vou falar passo a passo, né, nesse vídeo. E aí vocês gravem o vídeo observando esse roteiro para ter uma sequência lógica da apresentação. Durante a correção, a gente pode entrar em contato com vocês para pedir esclarecimentos adicionais. Então, não ficou claro o que que ele fez aqui, né? Isso aqui foi uma gambiarra, isso aqui foi algo que ele aprendeu por fora. Então, a gente vai perguntar para vocês. Então, fiquem atentos aos e-mails, né? Que tipo de projeto a gente espera? Então, lembrando que a gente tem o quadrimestre inteiro para entregar o projeto. Então, a gente espera que o projeto reflita o esforço compatível com o prazo, né? Então, vocês têm 11 semanas, né? 11 semanas para entregar o projeto. É um esforço de 11 semanas. Claro que as primeiras semanas vão ser utilizadas para vocês aprenderem a programar em Haskell, né? Escolher o tema. Mas a partir daí vocês vão ter condições de criar um projeto bem elaborado. Então, só para ter alguns exemplos do que foram feitos em quadrimestres anteriores, né? Tiveram projetos que fizeram um clone completo do Pac-Man. Não é difícil fazer. Na verdade, eu acho que é até mais fácil do que em outras linguagens, como Python, por exemplo. Podem implementar algoritmos de inteligência artificial, de aprendizado de máquinas, avaliações de desempenhos, paralelização de algoritmos clássicos. Então, tem aula, tem parte da aula que vai ser sobre paralelismo. Vocês podem implementar algoritmos clássicos da literatura e criar a versão paralela e fazer, obviamente, uma comparação, né? Ferramentas de sincronização de arquivo, cliente de e-mail, né? Alguém aqui está matriculado em mineração de dados? Ninguém? Poxa, a gente ia dar um ponto bônus para quem fizesse algum. Ah, Professor. tem o Lucas aqui, né? Então, veja só. É mentira, a gente não vai dar ponto bônus coisa nenhuma, mas uma coisa que vocês podem fazer é pegar um projeto de mineração de dados e implementar em Haskell, né? Inclusive, ó, já tem dois aqui que estão matriculados. E, inclusive, mostrar para o professor, né, que, eu não sei, vocês ainda não tiveram aula dele, né? Ele deve usar, provavelmente, Python ou R. E aí vocês mostram para o professor que, olha, esse mesmo algoritmo implementado em Haskell ficou muito mais elegante, muito mais legível, com uma performance melhor do que o equivalente em Python que você passou, né? Então, isso pode ser um projeto também. Vocês implementam um algoritmo de mineração usando essa linguagem, né? E mostrando talvez as vantagens, caso vocês tenham implementado nas duas linguagens. Caso tenham dúvidas,
Se a ideia que você teve de projeto for, se é suficiente para ser um projeto para conseguir uma nota boa, vocês podem entrar em contato com a gente para pedir dicas, opiniões. A gente vai estar disponível para qualquer coisa aqui relacionada à disciplina, tá? Aqui também tem algumas listas de exercícios complementares que não valem nota. Tá? Mas são listas que foram utilizadas em quadrimestres anteriores. Mas quem quiser complementar um pouco, né, além das listas, terminei a lista, mas eu ainda estou com dúvida de algum conceito. Tem aqui alguns exercícios complementares. Então, novamente, aqui tem o link para conteúdo em forma de texto, as playlists dos vídeos, né? Então, quase todos estão já disponíveis. Emílio, já que você está aí, quando que você pretende colocar o semana 2 ou 3, né? Que eu acho que falta. Vamos ver, será que ele saiu daqui? Ele saiu já. Tá vendo? Quando eu ia questionar ele, ele fugiu. Mas, enfim, em breve ele deve gravar essa parte do vídeo e colocar ali no site. E aqui vocês vão ter o link direto para cada um dos tópicos, né? Veja que aqui está como semana sugerida, né? Tentem seguir esse cronograma. No melhor caso, vocês podem adiantar conteúdo, mas evitem atrasar. Evitem chegar e falar assim: bom, vou deixar o conteúdo da semana 2 para a semana 3, tá? Porque isso vai criar uma bola de neve para vocês mesmo, que vai, como consequência, atrapalhar a entrega dos projetos, a criação e entrega dos projetos, né? Então, tomem cuidado com os prazos. Então, aqui tem material de estudo, que é o link para a página, e a barra de rolagem não está funcionando, mas aqui seria o link para o playlist, né? Depois eu vou arrumar aqui a diagramação da página. Então veja que já tem todos os tópicos aqui listados para vocês. A gente vai começar essas primeiras 8 semanas. São realmente a parte para vocês aprenderem a programar em Haskell de uma forma, vamos dizer, nível intermediário, tá? Então a gente começa aqui com conceitos básicos. Ferramenta Quick Check, funções de alta ordem, tipos de dados algébricos, que acho que é a semana mais longa, que tem o um vídeo de 3 horas. Monoide Foldable, aí vem a tríade aqui, né, de Functor, aplicativo e Monads, que eu tenho certeza que todo mundo está doido para aprender o que que é Monads, que é algo que vocês que programam, né, devem ter ouvido falar bastante. Em seguida, o professor Emílio também vai falar sobre estruturas de dados funcionais, e algumas estruturas clássicas implementadas da melhor forma, de uma forma ótima, usando o paradigma funcional. E lá para o final, a gente vai ter sobre paralelismo, programação concorrente e alguns conceitos avançados, inclusive falando um pouquinho sobre outras linguagens similares, tá? Então, o povo aqui, né, viu sobre os memes de Monads, mas nunca entendeu. Então, esse curso vai ter essa vantagem, vocês vão poder passar a entender os memes sobre Monads. Então, vocês já vão ter um bônus aí com esse curso. Não só entender, como fazer outros, né? Por que não? Aqui, critério de avaliação. Então, leiam atentamente essa parte de honestidade acadêmica. Basicamente, o que está falando aqui é o seguinte: não vamos tolerar plágio. Então, se você plagiar numa lista de exercício ou plagiar no projeto, vocês vão ser reprovados na disciplina. Então, cuidado com as cópias, né? Não, o cuidado que eu falo é não façam cópia, não é cuidado para vocês tentarem fazer uma cópia bem feita. Não copiem, não façam plágio. Porque a gente tem como pegar, principalmente dado o fato que existem uma fatia tão pequena de projetos em Haskell na internet,
que dificilmente vocês vão encontrar uma fonte que a gente não conheça. Então, qualquer coisa que vocês copiem na internet é fácil para a gente encontrar a fonte. A nota final, né? Então, a nota final é composta pela nota do projeto e a nota da lista. A nota da lista vai ser a média aritmética das listas, cada lista valendo 10 pontos. E a nota final, então, vai ser a média harmônica, né? Entre as duas listas. Não, entre as outras listas, não. Entre as duas notas, né? Então, é só seguir essa fórmula aqui para saber a tua nota final. E aí, no final, o conceito, né? Vai ser calculado de acordo com essa tabelinha aqui. Então, de 8,5 em diante é A, de 7 a 8,5 B, 6 a 7 é C, 5 a 6 é D e 0, e abaixo de 5 é F, né? Quem ficar com D ou F pode fazer recuperação. A recuperação vai ser o seguinte: a gente vai fazer a correção do projeto de vocês. Ficou de recuperação? A gente vai passar um retorno para vocês para falar, olha, o projeto podia melhorar nisso, nisso, nisso e naquilo. Vocês vão ter uma semana para corrigir o projeto e enviar um novo vídeo, né, um novo relatório. Deixa eu vir aqui para, peraí. Então aqui, a recuperação será feita através de uma nova entrega do projeto final, levando em consideração a correção do projeto original e seguido de uma entrevista que eu vou marcar com vocês entre os dias 18 e 19, tá? E aí tem a composição da nota de recuperação através da com uma média aritmética da nota final com a nova nota do projeto. E aqui tem como vocês vão seguir para converter essa nota num conceito. Então veja, isso aqui é só para o caso de vocês ficarem de recuperação. Eu espero que vocês não fiquem. A gente caprichou nas aulas para que vocês se divirtam aprendendo a programar em Haskell, tá? E novamente, se vocês seguirem na sugestão de aulas semanais, no cronograma que a gente está propondo aqui, eu tenho certeza que vocês não vão ter problemas para conseguir uma nota boa na disciplina. Outra coisa que é importante para vocês ter em mente e conseguir uma boa nota no curso. Não deixem de interagir com os professores. Tem qualquer dúvida do vídeo, do conteúdo, do exercício, coloque no Discord, tá? A gente vai estar sempre disponível. Eventualmente, se precisar, a gente marca uma sessão no Discord mesmo para a gente conversar por áudio, por vídeo, para vocês mostrarem código. Eu mostrar a minha tela com código para complementar. Então, não deixem de tentar entrar em contato com a gente para qualquer problema que vocês têm. O contato é importante para vocês conseguirem se darem bem na disciplina, tá? Então, deixa eu ver aqui, eu já passei por essa parte toda. Vou falar agora do Discord. Deixa eu parar a apresentação e começar outra aqui. Ah, peraí, deixa eu só abrir o Discord. Então vamos lá. Uma janela, Discord. Vocês estão vendo a janelinha do Discord? Sim, perfeito. Então vamos lá. Então, quando vocês entrarem aqui no nosso servidor do Discord, vocês vão começar aqui, né, no geral. A partir do geral, tem os canais todos, tá? Que são canais. Esse servidor não é de uso exclusivo da disciplina. É de uso do grupo de estudos que a gente tem aqui na UFABC de programação em Haskell. Então, aqui a gente tem o geral, tem projetos que vocês, caso queiram discutir algum projeto da disciplina ou não. Advent of Code é um canal que foi criado. Vocês conhecem o Advent of Code? Não? Poxa, vocês são programadores, cara, mas vocês têm que conhecer essas coisas. O Advent of Code é tipo um desafio de programação que
é lançado todo dezembro, né? Então, em todo dezembro, 1º de dezembro, eles começam. Deixa eu colocar aqui o link para vocês, Adventure of Pokémon. Eles criam uma série de desafios, tá? Vou colocar aqui o link para vocês. Para você, desafio de programação com tema natalino, né? Para vocês tentarem implementar em qualquer linguagem, né? E são desafios que são. Isso, os desafios de Natal, exatamente, Rodrigo. E são desafios que são bem apropriados para vocês acostumarem com uma linguagem de programação nova, né? Claro, vai ser em dezembro, vai ser no final da disciplina, mas é algo que vocês podem aproveitar para se divertir. E aí tem um canal apropriado aqui, né? Para a gente discutir esse tipo de as tarefas do desafio, quando feito em Haskell, obviamente, né? Aqui o Rodrigo comentou, né? O pessoal faz tão rápido que você fica bem atrás nas pontuações. E realmente é verdade, né? O povo lá que gosta de programar, eles ficam esperando da meia-noite ali para aparecer um novo desafio e fazem rapidinho na linguagem que estão bem acostumados, né? Mas o ponto aqui desse Adventure of Code não é vocês irem atrás da pontuação, mas é usarem o conhecimento que vocês tiveram no curso para aprimorarem o conhecimento na linguagem. E não só isso, como também se vocês cadastrarem a instituição de vocês, Universidade Federal do ABC, a instituição também ganha pontos, o ponto acumulado de todos que estão participando. Então, embora você sozinho possa não fazer uma pontuação boa, vocês podem levar também o nome da universidade, né? Isso é importante para vocês. Eu vou pular aqui o do cursos por enquanto, mas aqui tem parte teórica, outras linguagens, né, inclusive Haskell, que são funcionais, e canais de voz que tem aqui plantão de dúvidas e aulas síncronas, caso sejam necessários para a gente fazer o uso deles. Agora é importante para vocês esse aqui, ó, canal cursos. Clicando aqui, vocês têm essa mensagem de boas-vindas, né, com algumas instruções. Talvez nem todas estão amigáveis, né? Aqui, olha, qualquer abuso acarretará no banimento imediato do usuário desse servidor, né? Aqui é só para vocês ficarem atentos, não é para sair xingando o professor aqui no canal, que vocês vão ser expulsos imediatamente e não vai ter volta, né? Aí vocês não têm como acompanhar o curso. Eu sei que vocês não vão fazer isso, né? Mas isso é meio que mensagem padrão para todos os cursos que a gente cria aqui no Discord. Aí, o primeiro passo que vocês têm que fazer, isso é importantíssimo, é vocês clicarem no curso de vocês. Então, se for o noturno, clica nessa carinha aqui, ó, que está dormindo, e no diurno, clica no solzinho. Por que que isso é importante? Porque a partir desse momento, eu posso chamar todos vocês com um arroba alunos diurno. Tá? E aí, eu direciono qualquer aviso diretamente para os alunos do diurno. Então, todos os alunos do diurno vão receber um aviso ali. Da mesma forma, o noturno, né? Isso é importante não só para quando eu quiser direcionar algum aviso somente para vocês. Notas foram divulgadas, né? Tem uma atividade especial para vocês. Para evitar que todo mundo fique de saco cheio de receber avisos que não é pertinente para cada grupo. E a outra parte importante aqui é vocês selecionarem qual editor vocês estão utilizando no momento, né? A gente não comentou isso, não colocou isso no site da disciplina, mas isso aqui também vai ser levado em conta para avaliação de vocês, né? Então, se vocês fizerem a escolha errada, a nota vai ser um pouquinho menor, né? E por enquanto vocês estão escolhendo, fazendo a escolha errada. Mas tudo bem, com o passar do tempo, vocês podem, por exemplo, vocês clicaram em VS Code. Clica novamente em VS Code para migrar para outro IDE, outro editor, né? Eu já coloquei aqui, ó, qual que é o melhor. Então, a qualquer momento do curso, vocês, poxa, fui convertido para o Emacs, fui convertido para o Vim.
Vocês podem tirar de um e colocar no outro, né? Mas não é para mentir só porque eu falei isso da nota. É para vocês colocarem exatamente o editor que vocês estão utilizando naquele momento, tá? Que também é alguma coisa interessante para a gente conhecer de vocês. A gente colocou só esses três, né? Claro que tem outros, mas eu particularmente recomendo que vocês aprendam, como programadores, aprendam ou VI ou Emacs, tá? Eu particularmente prefiro VI, o Emílio particularmente prefere Emacs. A gente brinca que o VI é o melhor, na verdade é o melhor, né? Mas a gente fala num tom de brincadeira, mas ambas essas duas opções, né? Tem VI para o Windows? Tem VI para o Windows, tem tanto VI como Emacs para o Windows. É facílimo de você instalar. Não é facílimo de você usar, mas para instalar é fácil. Mas são ferramentas importantíssimas para quem quer ser um programador produtivo, por diversos motivos que vocês vão perceber ao longo do curso. Uma terceira opção para quem não quer aprender em uma dessas duas é o VS Code, que, na minha opinião, excluindo VI e Emacs, é a melhor opção atual para um IDE. Mas claro que vocês podem ter outras opções, né? Isso é vocês que vão decidir ao longo do curso. Então, eu espero que eu consiga convencer vocês a migrarem para o VI, claro. Mas é isso aí. Aqui eu também coloquei alguns emotes específicos, né, para o curso, para a gente reagir, né, de alguma forma a perguntas de vocês, aos comentários, né? Eventualmente a gente vai colocar outros também, só para vocês brincarem um pouquinho. Relação à aula síncrona, a gente vai manter toda segunda-feira, 8 horas. Eu vou dar um descontinho, vou colocar, sei lá, vou começar 8h15, 8 horas eu começo, eu fico online aqui no Google Meets. Teoricamente, vamos manter esse mesmo link, mas eventualmente eu posso ter que mudar porque o Google às vezes toma de volta algumas URLs, mas a priori a gente vai usar esse mesmo link para se reunir semanalmente, toda segunda-feira. Às 8 eu já entro online e 8h15 começo o curso síncrono, tá? E a aula síncrona vai ser para tirar dúvidas do conceito da semana ou até conceitos de outras semanas, tirar dúvida dos exercícios e também fazer a correção dos exercícios. Então, eu começo com dúvidas. Veja que segunda-feira é estratégico, porque a entrega dos exercícios é na sexta. Então, eu vou corrigir o exercício depois que vocês entregaram, obviamente, né? Então, aí eu vou fazer o seguinte, vou perguntar se tem dúvidas. Não tendo dúvidas, eu vou corrigir os exercícios. Sobrou tempo, eu jogo algum, sei lá, algum programinha passo a passo ali para a gente fazer como bônus ali. Então, estamos aprendendo sobre monads. Que truque interessante eu posso fazer com monads? Aí eu mostro algum programinha simples para vocês terem como bônus, tá? Vou tentar manter essas aulas síncronas, com duração em torno de uma hora e meia no máximo, para também não sobrecarregar vocês, dado que vocês estão assistindo os vídeos do YouTube. Espero que estejam, né? Então, eu vou manter a duração da aula compatível com o conteúdo que vocês têm de vídeo, né? A aula síncrona não é obrigatória, sempre vão estar gravadas e disponíveis para vocês no site, tá? Bom, aqui acho que deixa eu interromper o compartilhamento, que não precisa mais. E acho que é isso, né? Então, mas de qualquer forma, não sendo obrigatórias, eu quero que vocês participem, porque é um momento importante para a gente conversar sobre programação, né? E vocês que são da computação, vocês, eu deduzo que vocês gostem de programar. E se vocês gostam de programar, vai ser uma boa conversa de segunda de manhã. Preparem um café, tragam para cá e vamos bater um papo semanalmente, tá? E acho que é isso. Então, agora eu vou abrir espaço para vocês tirarem dúvidas. Podem ficar à vontade para perguntar o que vocês quiserem do curso. Novamente, não fiquem com vergonha de falar no microfone, tá?
nem aparecer na webcam para eu não ter que ficar falando para a parede. Eu já vi que um grupo já ligou a webcam, ótimo. E pronto, então falem aí o que vocês querem falar, tirar dúvidas da disciplina, se algo não ficou claro, ou se querem saber alguma coisa a mais, pode falar. Professor, onde você vai disponibilizar o Vim RC? Eu vou colocar no servidor do Discord, no nosso canal. Ok. Eu vou ajeitar só para tirar as gorduras extras que tem no meu, e aí eu já passo para vocês, tá bom? É que meu Vim RC está completamente destruído e eu precisaria de uma ajuda para configurar, então seria muito legal se Não, disponibilizasse. é claro, e assim, além do disponibilizar, se vocês tiverem alguma dúvida, só falar. Pode colocar lá no canal, olha, como é que eu faço isso no Vim? Como é que eu arrumo essa parte aqui no meu Vim RC? Qualquer coisinha que vocês precisem, e da mesma forma do Emacs também, se aí vocês falem com o Emílio, né? VS Code, nem eu nem o Emílio utilizamos, então a gente vai dar um suporte mais limitado para essa ideia. Mas qualquer coisa do Vim, pode falar comigo que eu ajudo, sim. Vamos lá, Gilmar, você vai falar alguma coisa? Isso, professor, eu queria perguntar que eu não fiquei mais ou menos em dúvida de como associar o RA com o link do GitHub. É uma coisa. É no usuário isso? Não, não é no usuário. Quando vocês clicam no link, deixa eu tentar abrir aqui para ver se eu consigo fazer no meu. Pera aí. Quando vocês clicarem no link, deixa eu só olhar aqui para ter certeza. Tá, quando vocês clicarem no link para entrar no Classroom, esse link que está aqui no site, né? Vai aparecer assim, olha, escolha qual é o RA de vocês. Vai ter a lista dos RAs, e aí você clica no seu RA. Se vocês já entraram no Classroom antes de aparecer isso aqui, vocês vão ter que me mandar um e-mail para eu associar. O e-mail que vocês vão mandar é o seguinte, manda qual que é o login de vocês do GitHub e o RA de vocês, que aí eu faço a associação ali dentro, tá? Ok. Mas assim que vocês clicarem ali, deve aparecer a opção de uma lista de RAs, você clica no seu, tá Achei que bom? eu já tinha associado. Ah, então se já tinha clicado, manda e-mail para mim que eu vou ver como é que faz direitinho, tá bom? Ok. E aí, se eu descobrir que tem uma forma de vocês mesmos associarem posteriormente, eu já posto lá no Discord também. Ok. Obrigado, professor. Vamos lá, mais alguém? Fala, Professor, Rodrigo. desculpa o barulho aqui. Eu ia falar, não tira a gordura do seu RC, não. Eu percebi que tinha uma configuração para Python lá também, não é? Desculpa, configuração para Python do quê? Do Vim RC? Ah, tem sim. O meu Vim RC, quando eu mandar para vocês, deve ter alguma coisinha de Python também, a parte de indentação, o lint também. O lint, vocês sabem o que que é, né? O lint é aquele que fica, aquele programa que dá dicas para vocês. Olha, vocês colocaram aqui uma constante, tudo minúsculo, o padrão. Utilizado nessa linguagem, tudo maiúsculo. Ou essa linha aqui vocês podem reescrever de uma forma mais bonita, fazendo de tal jeito. Então, tem o lint para tanto para Haskell como para Python, a parte de indentação, a parte de automação para algumas refatorações, né? O meu Vim RC tem pouca coisa de Python, porque eu não tenho usado tanto Python, mas tem algumas coisinhas lá. Mas o Vim, o Emacs, eles têm. Plugins, diversos plugins para ajudar vocês em diversas tarefas de programação. É isso que eu estou falando. Ambas são ferramentas muito poderosas que, se vocês souberem utilizar, vai aumentar muito a produtividade de vocês na programação. E por isso que é importante que vocês escolham uma delas para aprenderem. Não é algo fácil que vocês vão fazer em uma semana. Mas também não é nenhum bicho de sete cabeças que vocês, em pouco tempo, conseguem se acostumar, e perdem o vício de ter tudo ali a um clique de distância, né? Vai ser tudo por comando de texto, mas muito mais produtivo. Respondi a tua pergunta?
Não, sim, eu só falei isso porque você comentou que você ia tirar algumas coisas do seu VNRC e eu achei que você ia deixar só as coisas com Haskell, mas Ah, é. não, eu vou tirar porque, por exemplo, no meu VNRC tem. Eu coloquei algumas coisinhas para gravação de aula, por exemplo. Toda vez que eu Sim. colocar uma setinha para a esquerda, ele dá um destaque para quando eu quiser só mostrar a execução do código. Então, essas coisas que não é pertinente para vocês, para a programação em si, eu vou tirar. Mais alguma dúvida, pessoal? Podem falar. A gente tem 5 minutinhos ainda. É, uma coisa que eu tava com uma dúvida é sobre a questão do Haskell, se no Windows ou no Linux, que eu lembro que no Linux parece que ele tem um comportamento um pouco mais esperado, né? Eu não sei como é que seria a diferença entre os dois. Então, um dos vídeos introdutórios tem como você instalar aquele Linux, como é que é o nome daquilo? Subsystem. Então. Subsystem, isso, Linux Subsystem dentro do seu Windows 10, né? E aí, fazendo isso, você vai ter exatamente o mesmo comportamento no, nos dois sistemas, tá? Porque ele vai estar, na verdade, vocês vão estar utilizando o Linux. Caso vocês queiram utilizar o Haskell no Windows, o Windows mesmo, né? Também dá para usar, não é tão complicado. Você vai ter algumas bibliotecas extras que podem criar algum problema para vocês, né? Então, enquanto vocês utilizarem as bibliotecas mais comuns, não vão ter nenhum problema de incompatibilidade. Então, basicamente, todos os códigos que a gente fez nos vídeos são compatíveis com Windows. Agora, se você utilizar, por exemplo, biblioteca de álgebra linear, HMatrix, dá para instalar no Windows, mas tem certa dificuldade extra, né? Vocês vão utilizar, por exemplo, o Gloss, que é para criar joguinhos. Eu não tenho certeza se o Gloss é instalável no Windows, pode ser que sim, pode ser que não, porque são bibliotecas que precisam de bibliotecas adicionais que são fáceis de instalar no Linux, mas no Windows não necessariamente, né? O Lucas perguntou aqui, né? Primeira vez que eu uso nesse Linux Subsystem. Qual a diferença para uma máquina virtual? Bom, eu não sei realmente vantagens e desvantagens em relação a uma máquina virtual. Eu suponho que deve ser mais otimizado, porque é algo que já foi feito pela Microsoft para funcionar com Windows, né? Mas eu não sei realmente dizer se tem alguma vantagem ou desvantagem em relação à máquina virtual. Para falar a verdade, a gravação do vídeo para mostrar como instalar esse Linux Subsystem, eu aproveitei que eu tinha uma máquina nova FAPESP que veio com o Windows instalado. Eu só gravei o vídeo e já formatei e coloquei o Linux. Então, eu realmente não me aprofundei muito nisso para falar para vocês. Até se alguém souber mais sobre isso, pode falar aí, fica à vontade. Ah, o Emílio está aqui de volta. Quando a gente para de cobrar o Emílio de gravar as aulas, aí ele aparece de novo. Então, aqui, ó, o WLS é uma implementação da Microsoft, da API do kernel do Linux, é como se fosse o Wine do Linux para o Windows, né? Então, é um emulador, é como se fosse um emulador do Linux ali para o Windows. Então, talvez tenha mais vantagens do que fazer o uso de uma máquina virtual, mas para esse curso, acho que se você tiver uma máquina virtual, não vai ter problema. Vocês não vão ter muita diferença. Não, Emílio, eu estou falando da aula que eu estou falando que está faltando um pedacinho da aula da segunda semana. E aí eu perguntei para você quando que você pretende colocar no site. Aí você sumiu nessa hora. O Lucas falou que está considerando fazer um dual boot no notebook. Mas na última vez que fez, quase perdeu o notebook. Então, assim, eu não vou arriscar e falar assim, é 100% seguro, mas ultimamente não é tão difícil fazer o dual boot sem com algum risco de perder o boot do Windows, tá?
Qualquer tutorial na internet vai te dar o passo a passo de desabilitar lá o boot seguro, instalar o Groovy. Então, dependendo da distribuição Linux que você escolher, é relativamente simples. Mas, caso você esteja com preocupação de perder o boot do Windows, essa máquina virtual ou subsystem já vai ser suficiente. Você vai perder um pouquinho de performance, lógico, né? Porque tem todo um overhead ali junto. Bom, o Emílio fala que hoje talvez coloque a aula, então vocês já vão ter a semana 1 e 2 e 3 completas. Então, quem tiver disposto, olha, pô, tô animado para aprender Haskell, já pode assistir 2 semanas de uma vez, né? Não tem problema. Ô, professor, Essa questão. Oi, pode falar. eu só comentar que eu já tive uma experiência com esse Windows Subsystem. Eu não uso Windows, né? Mas uma vez eu lembro que eu precisei por causa do trabalho. E quando você faz o enable dele, tem que tomar cuidado, porque se eu não me engano, ele pode dar algum problema de compatibilidade com Docker ou com o próprio VM. Eu não lembro como que funciona, mas porque isso eu li na internet, li no Stack Overflow batendo assim mesmo. Mas algumas coisas não funcionam juntos. Então, quando você dá enable nesse cara, você tem que fazer alguma opção de enable virtualization, né? Tem que E aí, quando você faz isso, acaba que outra coisa não funcionava. Então, você ia ter que ficar mudando esse parâmetrozinho toda vez que você quisesse fazer alguma coisa. Eu acho que tinha alguma coisa relacionada a Docker e máquina virtual. Eu recomendo fazer uma máquina virtual e rodar o Linux. Mas é legal o Windows Subsystem, você vai ter um Não, bash. é legal que você pode experimentar fácil várias distribuições, né? Mas assim, realmente, quem quiser usar Docker, quem quiser usar Virtual Machine, são equivalentes para todos os efeitos desse curso, são equivalentes. Se você já tem uma máquina virtual, com Linux, pode usar. Isso vai funcionar da mesma forma, tá? A sugestão do Linux Subsystem eu não tenho nada instalado no meu Windows relacionado a Linux. Então, eu vou instalar esse aqui, que já é da Microsoft, já está bem mais fácil. Mas se vocês têm Docker, se vocês têm máquina virtual qualquer, ou máquina virtual de qualquer outra empresa, usem já o que vocês têm aí, tá? O ponto aqui é que vocês, tendo uma máquina virtual do Linux para utilizar para o curso, vocês vão minimizar as surpresas de vocês agora têm que instalar essas dezenas de DLL para poder usar essa biblioteca. É só para evitar isso, né? Mas, assim, provavelmente, mesmo que vocês usem o Windows puro, vocês não devem ter algum problema da instalação. Deixa eu ver. Outros que também tiveram problema de dual boot. Poxa, fazia dual boot tanto. Quase toda semana quando eu fazia graduação. E naquela época era aqueles distribuições mais complicadas, tipo Slackware, OpenBSD, que aí era complicado mesmo fazer dual boot. Mas tudo bem, quem não tiver confiança para fazer o dual boot, faça a máquina virtual. O Emílio deve colocar então ainda hoje, mas não tem pressa, a gente tem pelo menos uma semana para colocar isso. Tem aqui também um linkzinho, ó, que o Gilmar colocou com. Como usar interfaces gráficas com o Windows Subsystem, né? Mas programador de verdade não usa interface gráfica. Vocês vão tudo no terminal mesmo, usa o VI ali e pronto, né? O Daniel falou, né? Cada 2 meses eu troco SSO para experimentar. Se alguém quiser alguma dica, estou no Discord. Então, eu até posso criar. Eu vou criar outra sala logo abaixo da nossa sala de curso, para bate-papo de vocês. Então, quem quiser bater papo sobre essas coisas que não estão relacionadas diretamente ao curso, mas estão relacionadas ao curso de computação em geral, né, que é interessante, vocês podem bater um papo ali e combinar, olha, vamos fazer um tutorialzinho aqui, um videozinho para aprender a fazer o dual boot, para fazer um uso melhor do VI, né, ou para abandonar o Emacs de vez, só cutucando aqui o Emílio. Bom, mais alguma pergunta, pessoal? Nenhuma.
Bom, então tá bom. Então a gente chegou no limite, né, do horário da aula. Então, provavelmente vocês têm outra aula agora, né? Não sei de que professor. Então, na próxima segunda a gente se encontra novamente. Vou começar às 8, eu entro online, 8h15 começa a aula mesmo. A próxima aula vai ser somente dúvidas. Não vai ter resolução de exercício, porque a primeira entrega, deixa eu ver aqui quando é que é. Primeira entrega é dia 2 de outubro, né? Então, vocês vão ter praticamente 2 semanas para aprenderem a usar o ambiente de programação, a criar um projeto em Haskell, né? E conseguir fazer a lista, que é uma lista extremamente básica, só para vocês se ambientarem. Então, segunda que vem eu vou estar aqui para tirar a dúvida de vocês em relação, sei lá, poxa, eu estou perdidaço aqui, eu não consigo nem criar um projeto novo, né? Mas independente da aula síncrona, vocês sempre podem entrar em contato com a gente pelo Discord. O Emílio aqui está reforçando, né? Ó, fiquem à vontade para assistir a aula dos dois professores. Então, não conseguiram vir de manhã? Apareçam à noite. Não conseguiram aparecer à noite? Apareçam de manhã. Mas apareçam em alguma das aulas para terem esse contato, essa conversa com os professores, tá? E caso não possam nenhum dos dois períodos, vai ter a gravação disponível eventualmente no site. É isso aí. Então, agradeço, pessoal, por terem participado dessa aula inaugural. Espero que não tenha ficado nenhuma dúvida. Caso alguém tenha alguma dúvida, pode colocar no Discord, tá? E nos vemos na próxima semana. Eu vou parar aqui a gravação. Quem quiser ainda bater algum papo, eu vou ficar por aqui mais um tempinho.